Gente, tranquilo, seguinte, sejam bem-vindos a mais um episódio de Naruto Guerra, essa série que vocês gostam muito aqui no canal. Então já faz o seguinte, deixa o seu like, se inscreve, ativa o sininho caso você seja novo e me segue aí no Instagram que tá na descrição. Estou querendo chegar a 4 mil seguidores, falta pouquinho. Então, se todo mundo for lá no meu Instagram e mostrar a força de vocês, eu vou ficar muito agradecido. Eu sempre estou lá fazendo stories, conversando com vocês, fazendo enquete. Então, eu... Nesse exato momento que sair esse vídeo, eu não dou certeza, tá bom? Mas eu vou fazer um stories lá pedindo perguntas. Então se você tem alguma dúvida sobre eu, quem é Ju Jones, manda lá, tá bom, gente? Então vai lá no meu Instagram, tá aí na descrição, só ir lá e me seguir. No último episódio, a gente foi atacado pela Katsuki e também fomos expulsos, né? Tipo, basicamente foi uma expulsão aquilo ali, porque eu jurava que eu já tava no time do Cole. Olha o estático aqui. Eu jurava que eu já estava no time do Cole e ia acontecer alguma coisa. Mas não aconteceu nada. Eu apenas fui traído, fui deixado de lado e me expulsaram, né? E eu falei pra vocês que eu não ia ser nenhum time, né? Eu ia ser apenas eu mesmo. E eu acho que isso é o mais importante. Eu vou ser um lobo solitário, né? Eu vou ser um lobo solitário e eu quero... Quem é esse nosso aqui, né? Então é o seguinte, eu já tô com alguns TP aqui pra usar com vocês. E eu também tenho uma habilidade nova que vocês já viram aí no título. Provavelmente vocês já leram também, né? Então eu vou fazer o seguinte aqui, ó. 47k de TP. Se eu não me engano, tem como a gente aumentar aqui. Tem como a gente aumentar? Deixa eu ver. Eu precisava de mais MND, né? Deixa eu aumentar meu MND aqui. Vou aumentar aqui meu... Taijutsu pra ficar mais forte. Taijutsu ele aumenta o dano também, viu gente? Pra quem não sabe. Tá, eu preciso colocar meu SP no 100. Que meu, tô sem chakra quase. O Noah que tem o Byakugan com meu chakra todo. Então eu preciso aumentar mais o meu chakra, né? Como ousa mandar um A? O que o pessoal tá falando aqui, gente? O que o pessoal tá falando? Tá, ok. Mas deixando de enrolação, vamos fazer aqui a missão do Neji algumas vezes. Tava esperando o static sair daqui. E vamos ganhar dele aqui um pouquinho, né? Porque assim, gente... Tá lagado? Eu pensei que tava lagado o server. Porque assim, gente... Eu tenho uma nova habilidade pra mostrar pra vocês, mas eu preciso ficar mais forte. Se eu não me engano, se eu não me engano, eu acho que o máximo, né, do pessoal que tá aqui na série, o Cole, o Alex e esses caras, é 250 de STR, dessas coisas, entendeu? O Alex tá brigando com a Biju. Tá lagando o server todo, meu Deus do céu, velho. Ah, falando em Biju, vocês me deram o maior spoiler. Nossa, Jojo, vocês estavam lutando com a Biju e coisou o mapa todo, você lagou o mapa todo. Aí, ó, Alex, você tá fazendo, eu quero ver se vocês vão falar a mesma coisa. Tá, ok, deixa eu fazer o seguinte. Eu quero ver aqui, ó. Tô com 16k. Eu vou colocar vou aproximar o Dex o máximo que eu puder aqui, 100. Eu quero deixar a maioria no 100 aqui já. Quase sem o Dex. A gente tem que colocar aqui 250 aqui também, pra gente dar mais dano. E eu vou fazer o nosso teste agora, né, gente? Eu tô aqui com o meu Sharingan. Só que aí o que a gente pode fazer? A gente pode ativar o nosso Mangekyo Sharingan. Olha isso, galera. O negócio é brabo demais. O negócio é brabo, meu querido. O negócio é brabo. Só que tá... Nossa, tá comendo muito chakra. E aí, com esse Mangekyo Sharingan, o que a gente pode fazer? A gente... pode simplesmente usar junto com o modo sábio do Hashirama. Então, meu querido, Jojones agora tá rápido. Olha minha velocidade. Olha isso, mano. Minha velocidade. Agora, a força do pai. Olha a força do pai, gente. Deixa eu ativar aqui tudo, ó. Nossa, mano. Olha isso, mano. Olha a velocidade que eu mato o Neji, velho. Ó, 3, 2, 1. Olha a velocidade que eu mato o Neji, gente. Olha isso, mano. Mano. Deixa eu desativar aqui, porque tá gastando muito chakra. Tá desativando muito chakra. Ou tá gastando muito chakra. Meu Deus do céu. Vocês viram, eu dei poucos tapas no Neji. E o bichão já foi pra vala. Meu Deus do céu. Meu Deus. Eu não vou ativar isso aqui agora. Eu vou ficar sem por enquanto. Por quê? Porque tá comendo muito chakra e eu não tenho alimento, né? No próximo episódio, vou ver se eu já volto aqui com comida, essas coisas. Porque, né... eu preciso de dinheiro e de dinheiro a gente precisa matar uns ninjas aí, né? Então a gente vai precisar fazer isso o mais rápido possível. Vai, vamos matar o Neji aqui algumas vezes, porque a gente precisa aumentar. Eu vou deixar pelo menos tudo no 100, porque eu não quero ficar atrás dos caras, né? Os caras já tá muito forte.
E eu não tô afim de ficar muito atrás dos caras não, viu? Então vamos lá, a gente matou o Neji aqui mais uma vez. Eu esqueço sempre de pegar a missão, mano. Sempre, sempre, sempre. Não tem uma vez que eu não esqueça de pegar a missão, mano. Ok, vem aqui, Nejizão. Já pega aqui de novo a missão. Nossa, rimou, você viu? Vai, morre, Nejizão. Morreu daquele jeito. Nossa, mano, eu tô muito forte, velho. Nossa, tô muito... tô muito forte. Só que eu ainda não consigo peitar os caras, porque os caras tem Rasengan, tem essas coisas...
Mais chakra possível. 4 mil de chakra. Mangekyo. Merenha, agora não. Agora não. O Gabriel tá aqui. Vou matar o Gabriel também. Vou matar o Gabriel também. Noah tá ali. Gabriel tá aqui embaixo. Calma aí, calma aí. Gabriel ali. Nossa, não dá. Esse negócio dele vai arrancar todo o meu chakra. Não dá pra lutar contra o Gabriel agora não. Contra o Gabriel agora não dá, mano. Porque, nossa, ele arranca muito chakra, gente. Vocês não tão ligado, velho. Ele me deu um tapa com aquilo ali, mano. Eu fiquei com zero de chakra. Você tem noção? Olha o Noah ali, ó. Zero de chakra. Olha o Noah ali, ó. O que que o Noah quer? Se ele vir me atacar, já tá pronto, né? Já tô pronto. Ah, caiu. Já tô pronto. Se alguém vir me atacar, já tenho meus clones aqui. Deixa eu carregar meu chakra. Mano. Ixi, alcool. Não vou atacar ele, não. Não vou atacar ele, não. Ele tem uma gambai, mano. Gambai dá, tipo, muito dano. Eu não tenho bolinho, essas coisas, pra atacar isso, não. Amigo. Ó, o Salles tá bravo. Ó, o Noah ali embaixo. Vem aqui. Eu vou nada, tá querendo me levar pra emboscada. Tem alguém aqui.